Are you feeling irate? I feeling irate. Bumperly, bumperly, bumperly. Bom dia, caro cidadão, tá aqui minha prima Reki, olha lá e diga olá. Ai, meu primo Tigani, ai, Tagini, é a única que é branca, ai, racismo. Vamos primeiro, tá me nervoso, ai, primo. Olá, jovens, bem-vindos aqui ao Jornal da Bia. Hoje estamos aqui no Monja Cascais. Continuamos a estar à frente, agora já temos pessoas atrás. Já tirámos fotos com os nossos fãs. Eles são feios, outros são bonitos. Não importa, são todos feios. Olha, tens que ver que o caminho está brilhante para relançar os olhos. Oh, tá bem, então eu falo eu para as pessoinhas. Olá, como vai o dia? Tudo bem com vocês? Estão ali uns meninos a fazer barutices. Estão ali outros meninos a fazer barutices. Está ali o pôr do sol. Pôr do sol. Ai, pera, está ao contrário. Pôr do sol. Inês, a coisa mais interessante da praia. E aqui é o meu menino. Olha, vamos te mostrar a lua. Onde é que está? Olha ali a ponta, Inês. Ai, a areia da minha maçã. Não posso. Cena. Olha para este solzinho da com cores bonitas. Digam olá. Ali está in the house. E a Inês in the house. Olha a lua, espera aí. Eu vou mostrar. Oh lua, mil e uma noite de amor com você. Tá tão bonita que me dera que desse para ver melhor no vídeo, mas não dá. Olá. O que é que te enerva, Lita? O que é que te enerva? Que boneco! Tu vais estar de amor! Olha, juro que manda mensagem, não ia largar o menino na do sol. Meu pezinho? Lita, o que é que te enerva? Olha aí, foda-se! Ele é Jesus Cristo, superstars. Estamos aqui, todas bonitas, parece que o netinho que sonho de ar. Com roupa de ontem, meu menino. Com roupa de ontem, eu não. Já toquei aqui para outra t-shirt, minha menina. Vai que é aqui ontem. Estamos a sentir muito rica porque não almoço na praia. Estamos aqui a vida louca. Estamos aqui a comer bolachinhas, a comer um galão. Parece o mendigo. E a minha cheia de garganta. Eu também. E bem, continuo aqui com o meu nariz de costa. Preciso de pedir um bocadinho de protetor solar para o meu nariz. Faz aí o vlog que eu estou com uma bolacha. Meus meninos, estamos aqui. Sim, ao menos tapa um bocadinho o nariz de costa para se melhorar. No gangue do improviso. Preciso de água. Mano, nós somos o gangue do improviso. Improvisamos tudo. Aqui não estamos no viso, mas continua-se o improviso. Vida logo. Que é grande griso. Cheira a urina. Como a tua cara. Que o senhor está a limpar o rabinho. A urina. Oh meu Deus, não dá para mudar a câmera mesmo.
Ei, Superman, Aruete, que lindo, como é que vai vir? Esse mapa e tudo, toda esta vida está tudo bem. Não dá nada a briga, assim. Vai vir para aí 2 meses. Pode ir louca, pôs a mão no gás. Não se pode pôr a mão no gás. Não. Não se pode pôr a mão no gás? A mochilinha da sobrevivência. A aguinha da sobrevivência. A bolachinha da sobrevivência. Boa noite, galera. Nós estamos aqui nesta noite muito profunda. Nós estamos aqui na Bahia. Obviamente está na Bahia, claro. Oi, pessoal. Acabamos de falar aí com o Masterchef. Estávamos aí a cozinhar uma coisinha. Mas não vamos falar disso, não. Depois explorar com... esse segredo, será uma coisa para o próximo episódio. Estou aqui a falar com o gerente de natação. Boa noite, sou o Mafúlia Canax. Legal, estão lindas, queridas. Para de tentar falar assim, não. O que é essa língua? Não faz o mínimo sentido. Estava aqui a pensar na minha coisa. Você não está falando direito, não, cara. Eu não estou falando direito, não, porque eu não quero saber. Aquela menina disse que havia assim um gostosão. Que me vai dar uma aula de sorte. É, eu acho que ele estava se a referir a ele próprio e que era uma brincadeira e que ele não é nada gostoso. Mas logo veremos, temos que ser positivos. Olha flores azuis, que bonito. Já falei sobre isso num vídeo. Reparem todos, existem flores azuis. Facto. Continuamos. Tudo falso. Yo, my love is the land of the sun, while I vibe in Jamaica. Richie, you know, said, me have to touch down in a jam down, build a house in Jamaica. Jamaica top, Jamaica sweet, sound a boil over the hills, sing fence. She drive me crazy, you know? Yeah.